Fala aí galera, sejam todos bem-vindos, eu sou o Bruno Cunha, se você não me conhece. E aqui no meu canal a gente fala sobre carros. A gente vai desde um carro abandonado, legal pra caramba, até carros novos, super esportivos. Eu gosto de falar de carro. E a minha missão, o meu trabalho é procurar carros legais. Hoje nós estamos aqui na Royal Motors em Bragança Paulista, porque eles cederam um carro pra gente fazer uma avaliação e vai ser super legal. Mas antes disso, eu quero mostrar um negocinho pra vocês. E aí, Sérgio? Opa, fala Brunão. Tô filmando já, hein? E aí, tudo tranquilo? Bem? Tranquilo? Cara, é o seguinte, antes de começar a filmar esse carro que você me cedeu, você vai falar pra gente, é o seguinte, fala pra mim, eu vi no Instagram e eu vou te fazer uma pergunta bem pessoal, cara. Eu vi que você procura carros, não é? Sim, sim. Você ajuda com compra de carros específicos? Aqui, o que a gente faz? A gente costuma falar que a gente realiza sonhos aqui na loja. Quando você quer comprar um carro e a gente não tem um showroom, a gente encontra para você do jeito que você quer. Vou dar um pequeno exemplo, esse HB20X aqui, ó. A nossa cliente vai vir hoje buscar na loja. Ela tava atrás de um HB20X cinza até 60 mil quilômetros rodados. Show! Nós fomos lá, buscamos para ela, encontramos. Ele tá prontinho e preparado para ser entregue para ela. Show de bola, mas fala para mim. Eu tenho uma encrenca que eu gosto, que é de 1995. Um Chevrolet Calibra, é meu sonho, cara. Calibra, carro raro, viu? Dá pra achar ou não? Dá, a gente encontra. E fala uma coisa pra mim, entrega lá em casa se você quiser? Entrega na sua casa, você fala pra mim a cor que você quer, do jeito que você quer. Que se esse carro existir, a gente vai achar pra você. Lógico que existe, cara, é vermelho, pô. Vocês acham tudo, pô. Aqui a gente acha tudo. Lógico, tem que existir. Então é o seguinte, vamos lá. Qual que é o carro que você vai emprestar pra gente? Bom, aquele Onix lá? Hoje vai ser aquele Onix. Vem aqui. É um Onix LT. Ele é ano 2019. Ele tem 20 mil quilômetros rodados, pessoal. 20 mil, único dono, tá bom? O carro tá zerado. Nossa, fechou? Senhora. Posso fazer um videozão aí? Você me autoriza? Manda lá, Brunão. Então vamos começar, galera. Chevrolet Onix LT 2019, tá? Bom, eu vou começar aqui já, tá? Que a princípio é o seguinte. Esse carro aqui, eu nunca fui muito fã dele, tá? Até o dia que eu precisei alugar um carro e eu aluguei um carro desse daqui. A gente olha assim e a gente não consegue entender muito por que esse carro vende tanto. Mas por que, cara? Se vocês pesquisarem aí algumas informações, vocês vão descobrir o seguinte. O Onix, tá? A partir de 2015, ele é o carro mais vendido na sua categoria. Se você juntar o segundo... teve uma época que, se você juntar o segundo lugar, o terceiro lugar, se somar os dois, não dava as vendas do Onix. E em quarto lugar, ainda havia a versão sedã. E aqui não tem muito segredo, não. São rodas aro 14, tá? Com calotas. Por fora, assim, não tem muito nada, muitos elementos, não tem nada. Interessante é que o vão livre dele é bem alto. Quando a gente tem um vão livre no carro, o bom, bem alto, é o quê? Que você evita raspagens, né? Em valetas, tipo aqui, ó, como se fosse sair aqui. E você não raspa muito, tá? Os para-choques. Aqui nós temos a chave. A chave aqui, se a gente segurar aqui, ele abre o vidro, ok? Aqui a gente tem o controle do porta-mala, dois toquezinhos a gente abre o porta-mala, é elétrico, não tem problema nenhum. Interessante, chavinha canivete, tudo bonitinho, e vamos entrar aqui. Ah, mas deixa eu falar uma coisa pra vocês, é o seguinte, essa versão aqui, LT, ela nada de braçada, o Onix nada de braçada. Essa versão aqui, ela é a mais vendida de todos os Onix. E é o seguinte, na categoria ele tem o melhor custo-benefício, tá? Isso não tenha dúvidas, o melhor custo-benefício. O carro aqui, ele traz elementos que são coisas que não tem em nenhum outro tipo de carros do mesmo segmento de entrada, tá? Então vamos começar. Aqui, ó, esse cromozinho aqui, tá? Cromozinho ali, esse painel aqui bem legal, ó, tá? É bonito. A gente tem uma visão aqui que é bem massa, que os vidros aqui, ó, são todos bem grandes, o retrovisor é grande. Esse carro aqui, ele tem uma disposição de espaço que parece que ele é bem maior, tá? Quando a gente vê por fora. Isso é uma coisa que eu acho muito massa no Onix. Porta-mala aqui, ó, com botão também. Lembra que a gente tá falando de versão de entrada, tá? Airbag aqui, ó, tá? Vai ter o airbag lá também. Ar-condicionado. Ok? O sistema de som aqui, esse daqui é o básico, tá?
Mas se você achar um que tem um sistema MyLink, cara, o sistema MyLink da Chevrolet é muito, muito massa. Desde o Onix até o Camaro é o mesmo sistema de som. Então, vale a pena se você tiver um sistema MyLink no carro, que é multimídia da Chevrolet. O painel aqui, ó, remete... O painel remete a um... A uma... Me lembra um pouco motocicleta, até, tá, né? Me lembra um pouco motocicleta, o que eu acho muito massa. A gente tem aqui o famoso contagiros aí, ó, é analógico, e o resto aqui tudo digital. Na versão 2019, a gente não pode exigir tanto de um carro de entrada, mas eu acho que ele é bem honesto, ele é bem, bem honesto. São plásticos, tá? Não tem o que fazer. Aqui é um plástico que tem um... parece que tem um tecidinho em cima aqui, alguma coisa, eu não sei o que é, mas eu acho muito legal, cara. E em nenhum momento... Às vezes você tá dentro desse carro, você tem a impressão de que ele é um carro de entrada. Ah, pessoal, eu já ia me esquecendo, tá? É uma direção elétrica progressiva. O que que isso significa? É que quando você vai aumentando a velocidade, ela vai ficando mais durinha. E se tem uma coisa que eu gostei nesse carro, quando eu aluguei um desse, tá? Eu precisei viajar, foi o assento aqui, o banco, tá? Eu gostei muito. Esse encaixe aqui, ó, caiu super bem em mim. Não fiquei cansado durante a viagem. A posição do banco, ele é bem baixinha, tá? Mas você pode regular isso. Se você, de repente, é uma pessoa muito alta, sua cabeça pode ficar um pouquinho mais alto, tá? Mas você também regula aqui, ó, o encosto, e não tem problema nenhum, tá? Porque eu fiz uma viagem top. O console aqui, ó, nós temos também, então a gente tem um porta-copo, um outro porta-copo, tem mais um aqui, porta-moeda, se quiser botar carteira tem aqui também, entradinha 12 volts, tem uma entradinha USB, tá? De repente é para você parear esse som aqui, para você carregar o som também, o seu celular, né? E assim vai. Aqui a gente tem o botão de trava e destrava, né? Show de bola. Controles aqui, ó, de viva voz no volante, tá? O sistema de áudio aqui, ó, então a gente aumenta o volume, aqui atende ligação, né? E assim vai. Muito legal. E aqui, ó, eu tô atrás do banco, o banco tá regulado para mim lá. Eu devo ter quase 1,68 m, sou pequenininho, mas olha quanto espaço eu tenho aqui ainda. Isso é uma das grandes coisas, são grandes detalhes que fazem esse carro vender tanto. Ah, e um negócio bem legal também. Computador de bordo aqui, ó. Você seleciona por aqui e você vai ter computador de bordo aí funcionando no seu carro. E mais uma sacada de mestre que eu acho que é sensacional, que ajuda muito esse carro a vender, é que é o seguinte: a manopla aqui de câmbio, ele tá do lado do volante. Então, é um movimento bem pequenininho que você faz e você já tá aqui com a mão na marcha. Aqui, ó. Tá bem do lado. Não é com alguns outros carros aí que ou tá muito pra frente ou tá muito pra trás. Não, aqui, ó, tá do ladinho. Pum, vambora. Aqui no porta-mala já são 280 litros. E uma curiosidade, eu vou mostrar aqui pra vocês, é que o step do Onix é o famoso step fino. É o pneu temporário aí de 80 km. Se você precisar trocar o step, usar um temporário desses finos aqui, tá? Não fica andando com esse step no carro, ok? Que aquilo ali é temporário. Muita gente fala, mas 1.0 com 6 marchas, que doideira é essa, cara? Carro devagar pra caramba, carro isso, carro aquilo. Eu viajei com esse carro e eu achei sensacional, e eu vou falar o porquê. Primeiro que você não pode usar esse carro achando que ele é um propulsor de força e velocidade, tá? Porque não é. Isso aqui é um carro para você andar na cidade, para você fazer os seus trabalhinhos aí do dia a dia. Porém, ele tem essa sexta marcha se você precisar pegar uma estrada. E por quê? Pessoal, quando eu andei com esse carro, eu não via, quando eu peguei, eu não via sentido nenhum também nessa sexta marcha, tá? Porém, quando eu tava na rodovia Carvalho Pinto, que é uma reta lá que você tem que manter seus 110 por hora, tranquilinho, sem problema nenhum, tá? A gente coloca essa sexta marcha aqui e a gente tem uma economia sensacional nesse carro. Fora que o giro, ele fica lá embaixo. O carro, ele fica
totalmente silencioso. Eu vou falar para vocês que o Onix, ele dá a sensação de não ser um carro, tá? Não ser um carro de entrada, porque todo ruído, tá? De motor, barulho de suspensão, barulho de asfalto, é tudo amenizado, tá? Então você põe uma cestinha marcha aqui, de repente você vai precisar subir, tá bom, você vai ter que reduzir marcha. Mas eu vou te garantir que sexta marcha, o carro tá quietinho, não tem um barulho. Cara, se você tiver com seu ar-condicionado ligado e o somzinho igual eu tava, meu irmão, tu vai longe, cara, e vai confortável, porque esses banquinhos aqui é bem gostoso. Isso são um dos fatores que esse carro vende tanto, tá? E eu entendi perfeitamente. Esses pneus aqui são pneus green, né, que é chamado, junto com acerto de suspensão, faz um trabalho excelente em buracos e na cidade, tá? Eu gostei bastante. Muita gente reclamou, mas eu acho que tem um ponto essencial, que eu acho que foi o pulo do gato nesses motores 1.0 4 cilindros do Onix. 37 anos que esse motor tá rodando já na linha Chevrolet, que por sinal é a mesma arquitetura daquele motor ali, ó. Tá? Porém, é lógico que aqui nós temos atualizações, nós temos novo sistema de injeção, tá? Aqui, ó, tem um reservatório de partida frio, mas eu acho isso um problema? Não. Por que que eu não acho isso um problema? Como a gente tá falando de um carro de entrada, tá? A gente tem que levar em consideração algumas coisas. Uma delas é a manutenção, é o pós-venda. E isso é muito forte nos seminovos. Por que que eu tô falando isso? Como eu falei, esse motor aqui, ó, ele já tá 37 anos aí, tá rodando o Brasil em milhões de carros, tá? É o famoso motorzão de Monza. Mas pensa comigo, tu tá comprando um carro popular. Tem concorrentes do Onix que tem injeção direta e dá problema. E dá problema em bomba de alta pressão, que não é barata. Trava bicos, injetores. Aí eu te pergunto, aonde que tá indo sua economia num carro compacto, popular? É isso que eu vejo aqui, tá? Aqui nós temos aqui, ó, ainda bloco de ferro, tá? Mesma coisa, arquitetura mesma dos Monzão. Porém, se você comprar um carro desse usado, tá? Esse carro ainda tá à venda, o Chevrolet ainda disponibiliza, não tem problema nenhum. Mas se você comprar um carro desse usado, é muito fácil a manutenção, esse motor já é consagrado, esse motor já é desleixado por muita gente, tá? Aqui, ó, é tudo padaria, aqui é tudo padaria. Diferente se você pegar um carro da concorrência aí que... é, perde a estanqueidade na bomba de alta pressão, aí você tá lascado. Porque se você pagar uns 20 e pouquinho no carro, mais uns 2 mil na bomba de alta pressão, e mais um monte de coisinha, um monte de frufru, sucesso. Isso daqui, tá? Esse carro aqui, galera, isso aqui se chama receita de sucesso. A Chevrolet continua fazendo esse carro exatamente por isso, tá? Porque em time que se ganha, não se mexe, tá? Então, nós temos o novo Onix na frente desse daqui, e esse aqui continua sendo a linha de entrada, tá? E tudo isso que eu falei pra vocês foi o que eu senti, tá? Durante a viagem que eu fiz, a locação, tá? E, como o pessoal fala aí, eu não vejo problema nenhum nisso daqui. Se você tá ralando pra comprar um carrinho bom, um carrinho desse daqui, e você precisar fazer uma manutenção, você vai ficar tranquilaço, tá? Porque essa mecânica aqui, ela já tá no mercado faz anos. Como eu falei, diferente dos outros que tem por aí. Eu vou dar uma dica pra vocês aqui pra finalizar, que é uma dica que vale ouro. Esse carro aqui, em 2017, tá? Lembra que eu falei no começo do vídeo que eu vou falar por que que é melhor você comprar um 2019? Esse carro aqui em 2017, ele foi testado no Latin NCAP. Pra quem não sabe o que é o Latin NCAP, é um órgão, tá? Que faz teste de segurança. Ele recebeu nota zero. Ele foi totalmente reprovado, tá? Então,
com isso, em meados lá de 2018, na verdade no começo de 2018, a Chevrolet se mexeu e reforçou todas as estruturas lateral do carro, tá? Uma série de componentes de segurança foi alterado, incluindo o cinto de segurança. Para vocês terem uma ideia, lá em 2017, quando esse carro foi reprovado, quando você tinha uma colisão, ele foi reprovado por causa daqui, ó, tá? Dessa estrutura aqui. Dessa não, dos carros antes de 2018, tá? E o que aconteceu é que o ocupante que estava no carro daqueles anos, sem a estrutura atualizada, simplesmente vinha a óbito num acidente, ok? Mas como é que eu vou saber se é a versão atualizada ou não? É muito fácil, na hora que vocês forem fazer a compra, se vocês tiverem, tá? Se o chassi for posterior, JG313644, já é, já, com a estrutura evoluída, que é o caso desse carro aqui, top de linha. Depois desses testes, ele foi para 3 estrelas. Show de bola, Chevrolet. Ah, mas não consigo ver o chassi, não consigo ver nada. Tá bom, você vai abrir o porta-mala. Se o carro tiver o top tether, que é esse carinha aqui, ó, do Isofix, ele já é a versão atualizada. Beleza? Então essa é a dica para você comprar o seu Onix. Procure essas versões atualizadas por segurança. E esse daí é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você curte esse trabalho, esse tipo de conteúdo, curte e se inscreva, deixa o seu like, tá? Entra lá também no Instagram do pessoal da Royal Motors, tá? Que estão cedendo esse carro pra gente fazer a filmagem. Dá um comentário lá, marca a gente, que daí a gente vem e filma para vocês conhecerem melhor. Beleza? E a gente vai se falando. Um abraço e fui!